Pessoal, eu vou mostrar aqui para vocês um processo que eu vou começar agora nessa bomba aqui, ó. É uma bomba da marca Dan, de meio HP, uma bomba de elevação, entendeu? Então eu vou mostrar para vocês o barulho que ela está fazendo agora, que é um barulho infernal. E isso aí, pessoal, eu vou explicar para vocês o que é. Isso aqui são duas rolimãzinhas, uma está aqui, lá por dentro, e a outra está aqui atrás. Mas vocês vão ver como é que muda o funcionamento após a troca das rolimãs. Duas rolimãs pequenas. E agora eu vou mostrar para vocês o barulho que ela está fazendo infernal. E após a troca das rolimãs, vocês vão ver o silêncio que ela vai ficar. Pessoal, isso é um serviço que eu faço muito bem. Eu estou com 72 anos, eu faço desde 18. Não vivo sempre fazendo isso, mas quando preciso eu faço muito bem. Deve ficar bonito o funcionamento dela depois. Pessoal, se vocês gostarem, deixa seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para receber os próximos vídeos, inclusive da bomba, ela funcionando normal. Gente, eu vou ver se dou uma pintada nela, vou ver se deixo ela novinha, tá, pessoal? Eu vou ligar para vocês verem o barulho dela. Pessoal, se vocês gostarem, deixa seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para receber notificações. Vou ligar ela para vocês verem o barulho dela, barulho infernal. Pessoal, vocês estão vendo como ela faz o barulho. Pessoal, desmontei a bomba toda, fiz uma retífica no eixo, olha que beleza, como ficou lindo. Ajeitei essa rosca aqui que estava ruim, troquei os rolamentos, esse aqui, ó, e esse aqui traseiro também, ó, os dois novos. Tá aqui as peças dela, tudo montado, os parafusos aqui dentro dessa caixa. E aqui. Tá bom. Pessoal, espero que vocês gostem. E vou montar para não ficar muito longo, depois eu mostro para vocês. Abraço. Dando seguimento a nosso trabalho aí da troca do rolamento da bomba. Tá aí, pessoal. Antes, vou ver se mostro, e o depois. A bomba ficou novinha, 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 novinha. Barulho de nova da loja. Pessoal, espero que vocês tenham gostado. Mete o dedo no like aí, pessoal. E me chama aí para consertar a bomba. Pessoal, fui, até o próximo vídeo.